Mais um episódio da nossa série de animes Universo Guerra, galera. Sim, espero ter mais sorte dessa vez, né? Porque o primeiro episódio comecei muito mal, tive muito azar. E vamos parar de enrolação, galera. Bom, eu tô 15 minutos de escura por algum motivo, eu tô com 4 minutos de escura. E eu já vou pegar o gol, galera. Sim, vou pegar o meio gol. Pronto, galera, já facilitou meu trabalho, mano. E eu também tô com essas Lucky Blocks aqui. Eu vi que lá em cima, mano. Modo de Itadori, mano. Itadori não, velho. Lá em cima, tá todo mundo lá em cima, mano. E lá em cima, peguei um Grimório, tá. Peguei um stand também. Tem um... Mano, eu tô com medo dos itens cair lá, mano. Lá em cima tem um Ender Chest, velho. Então, bom, vamos ver o que eu consigo pegar. Depois eu guardo tudo no Ender Chest, mano. Fruta, combar com fruta pode ser uma boa também, sendo bem sincero. Se eu combar com fruta. É, tô pegando bastante fruta, galera. É sério que eu tô quebrando, tá vindo nada? Mano. É sério que tem várias coisas que não tá vindo nada? É sério que várias coisas, várias Lucky Block não tá vindo nada? É sério? Eu abri, tipo, um monte de Lucky Block e não veio nada? Ah, na moral, mano. É sério? Bom, eu acho que o modo Jubi é o mais forte, galera. Deixa eu ver aqui. Eu acho que o modo Jubi é o mais forte, mano. É o mais forte, galera. O modo Jubi é o mais forte. Bom, pelo menos espero eu ter sorte nessa Lucky Block aqui, velho. Porque, bom, se naquela Lucky Block eu não tive sorte, espero que nessa Lucky Block eu tenha sorte, mano. Caraca, não veio um Saitama, não veio nada, mano. Meu Deus do céu, velho. Caramba. Nossa, limpou, mano. Beleza. Vamos ver se eu consigo ficar forte. Ai, velho. O Inês já tá rushando no Saiyajin, mano. É isso que é tenso, galera. O Saiyajin é o mais forte da água, mano. O Inês já tá rushando no Saiyajin, velho. Caraca, mano. Aí é tenso, hein. Nossa, mano, tá limpo de novo. Tomar cuidado com essas limpezas aqui do negócio, velho. Beleza. Pega isso aqui só pra não limpar. Tá, aqui não vai ter nada. Mano, por favor, vem uma cap, velho. Uma cap, mano, uma cap ou pilhagem, mano. Por favor, uma cap ou pilhagem, cara. Uma cap ou pilhagem, mano, tá. Até agora eu tô sem nada. Uma cap ou pilhagem, velho. Beleza. Grimório, não, não quero usar o Grimório, galera. Não, vou usar o Grimório, mas, bom, não agora. Ah, não vai vir cap? Tá, não veio cap. E nem pilhagem. Bom, vou subir lá pra cima, galera. Vou guardar algumas coisas. Mano, esse modo Jubi aqui pode ser bem útil, velho. O meio gol também pode ser bem útil também, galera. Vamos usar isso. Beleza, vem pra cá. Mano, esse aqui em cima tem um negócio. É, ainda não dá pra subir, né? Beleza, eu sabia que eu não ia conseguir subir. Tem um bloco? Não, só tenho esse meu bloco. Mano, eu não vou usar esse meu bloco agora. Galera, eu sei que tem pra cá, mano. Porque eu vi quando todo mundo tava aqui, velho. Cadê? Mano, velho. Ai, que droga, mano. Nossa, velho. Eu dei a volta à toa no bagulho e não tem nada. Pronto, agora tem um bloco. É, beleza, eu coloquei o bloco no mesmo lugar, galera. Não vai adiantar de nada, mano. Nossa, como eu sou burro, mano. Olha o tempo que eu tô perdendo, galera. Olha o tempo que eu tô perdendo, velho. Beleza. Agora vai. Aê! Aê! Oxe, eu enei aqui de sardinha já, mano. Mano, eu não vou ficar perto desse cara aqui não, velho. Guarda pra cá. Guarda isso. Guarda isso, galera. Bom, esse meio gol eu fico. Ah, vamos subir aqui. Vamos guardar isso aqui também. Calma, ele tô vendo ele tentando pá. É, rapaz, ele acha que eu não tô vendo ele tentando pá, não. Beleza. Esse menu de escolha, vamos deixar tudo aqui também. Pronto. Tá, esse stand aqui eu posso ficar, galera. Beleza, agora vamos lá farmar em gol, mano. Vamos farmar em gol, que talvez... vamos ver como faz o Baryon, galera. Porque eu já tô de Jubi, né, velho? Vamos ver como faz o Baryon, mano. Cara, deve ser muito bom se eu conseguir fazer o Baryon, velho. Deixa eu ver aqui. Beleza. Vamos ver como faz o Baryon, porque eu já tô de Jubi, né, velho? Opa, vem. Vamos lá. Vamos ver como faz o Baryon. Modo Rikudo. Rikudo, vamos ver como faz. Ah, MK2. MK. Nossa, mano, MK1. Nossa, mano. Como faz isso aqui? Nossa, velho. Eu não sei nem como consegue esse manto Kurama. Bom, é isso, galera. Eu não faço ideia de como consegue isso. Deixa eu pegar aqui o negócio que eu tô aqui no meu inventário. Star Plant. Calma. Beleza. Mano, eu sei que tá por aqui, vem. Mano, eu sei que tá por aqui, tá bom. Tá, tô sem nada. É isso, galera, tô sem nada. Beleza. Vamos. Eu não tive assim, mano. Cara, eu não tô tendo sorte em nada, velho. Eu não tô tendo sorte em nada, velho. Beleza, gol. Vamos, gol. Tu vai de vala, gol. Beleza, agora eu tô um pouco mais forte. E eu já tenho um gol de um olho, galera. Eu já tenho um gol de um olho, mano. Caraca, eu já tenho um gol de um olho, velho. Nossa, isso é muito GG, mano. Beleza. Vem pra cá.
Pronto, faz assim. Aí, nice. Agora vem aqui, galera. Vamos ver como eu faço pra upar meu gol, mano. Vamos ver como eu faço pra upar meu gol. Kaguni. Vamos ver do Kaneki. Kaneki. Calma. Kaguni, Kaneki. Precisa desse daqui, né? Tá, eu já tenho esse uno. Falta só essas carnes. Tá, eu acho que eu vou conseguir fazer, galera. Eu acho que eu... Mano, eu acho que eu vou conseguir fazer, galera. Calma aí, qual carne? Ah, precisa dessa daqui. Beleza, eu tenho que derrotar alguns gols, velho. Tenho que derrotar alguns gols, galera. Vamos. Se eu derrotar alguns gols, mano, eu consigo, velho. Tá, beleza. Vamos lá, Giovanni. Vamos lá, Giovanni. Derrotar gols e maus, mano. Porque mal, pelo menos, eu pego aqui, tá ligado? Se eu pegar aqui, eu posso estar tentando rushar em algum saiyajin, velho. Beleza. Ninja, eu não vou querer focar em ninja agora, não, mano. Ninja, eu não vou querer focar em ninja, não. Porque, tipo, mano, eu não sei nem como faz pra pegar Kurama, tá ligado? Não sei nem como faz pra pegar Kurama, mano. O modo Baryon poderia ser uma boa. Mas eu prefiro ter o modo Instinto Superior, tá ligado? Do que o Baryon, mano. Instinto Superior ia ser muito mais GG, velho. Beleza, não tem nada pra cá. Mano, eu vou ficar correndo por aqui, velho. Clica com o botão direito, que isso aqui também ajuda o pá, galera. Clica com o botão direito aqui, mais um Kaneki. Vamos lá, Kaneki. Vamos, Kaneki. Beleza, Kaneki, tu não vai, né? Vai, vai, Kaneki, vai, Kaneki, vai, Kaneki, vai, Kaneki. Pronto. Nice. Vamos lá. Tem que derrotar mais alguns Kaneki, galera. Eu acho que se eu derrotar, tipo, mais dois Kaneki... Não, mais três Kaneki eu acho que eu consigo, galera. Três Kaneki, mano. Mano, o que isso daqui dropa? Nossa, é. Vendedor é difícil pra caramba de derrotar, mano. Nossa, esse bicho tá muito upado, galera. Tá muito difícil de derrotar mob, mano. Nossa, o Yugiru deixou muito difícil a Ada, mano. Não era difícil assim jogar, não. Vamos, vamos, vamos. Vou pegar mais um level. Vai, por favor. Pega mais um level, por favor. Pega mais um level, por favor. Pega mais um level, por favor. Vai, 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 vai. Nossa, farm de Kaneki. Perfeito. O quê? Perfeito, perfeito. Mano. Perfeito. Perfeito. Perfeito, galera. Perfeito, perfeito. Mano, perfeito. Tá, eu não posso perder isso. Mano, eu não posso perder isso, nem a pau. Nossa, olha o tanto de mana, galera. Tá, eu vou deixar em um baú aqui, mano. Eu vou deixar em um baú aqui, galera. Vou deixar um baú aqui e guarda... Mano, ah, tá sem coordenada, né, velho? Beleza, mas eu lembro, eu consigo lembrar. Eu consigo lembrar onde vai estar. Tenho certeza que eu consigo lembrar. Ah, tá aqui o negócio. Beleza, eu tenho certeza que eu consigo lembrar. Mano, o mapa limpando, velho, é muito ruim, mano. Nem avisa quando vai limpar. Então tá começando a escurecer. Galera, quando escurece, o PVP fica on, tá ligado? Vamos ver. Mancada. Tá, joga pra cá. Pra cá. Beleza, já vou saber onde eu tô. Já vou saber onde eu tô. Vamos. Preciso pegar só duas, vai. Duas, duas, duas. Galera, vou deixar um baú aqui, ligado? Não tem problema. Depois eu volto e pego. Porque eu não vou ficar andando com essas mana, não. Porque se eu morrer... Essas mana... Escuta, isso daqui dá 9 de dano. Tá. Eu não vou ficar andando com essas mana nem com esse negócio de 9 de dano, tá ligado? Porque se eu morrer, mano, é desperdício de item, velho. Beleza. Pronto. Tá. Coloca isso. Coloca a mana. Coloca mais um desse. Cara, deixa o pecado aí, mas eu acho que não vou usar o pecado. Pronto, deixa tudo isso de mana. Perfeito, galera, perfeito. Agora vem pra cá. Vou colocar a craft table em cima, galera. Eu vou saber que vai ter o meu negócio ali, tá ligado? Coloca a craft table em cima, que eu já vou saber que aqui tá o meu baú. Beleza, vamos fazer aqui três desse. Perfeito. Cadê meu Urugol? Não fala que eu coloquei lá, tá aqui. Meu Urugol. Vamos ver. Kaguni. Calma, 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 calma. E tá faltando uma carne. Pronto. Uma carne. Kaguni Kaneki. Beleza. Não sei se daqui vai ser tão forte, galera. Mas é um modo reserva bom, tá ligado? Vamos ver. Mano, ah. Bom, é um modo reserva bom, galera. Deixa eu ver. Deixa eu ver. Isso aqui fica onde? Fica na cabeça, né? É, mas não compensa essa desse modo. Kaguni Kaneki level 2. É, galera. Não é tão difícil de fazer, não, mano. Mas acho que eu vou ficar com o Jubi, tá ligado? Acho que o Jubi vai ser bem melhor. Pera. Pega isso. Quero ver onde o stand coloca, galera. Mano, quero... calma. Quero ver se ele fica na cabeça. Beleza, vamos ver. Ah! Deixa eu ver um teste. Deixa eu ver. Cara, não sei pra que serve, não. Não sei pra que serve, não. Ora, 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 ora. Ah, ele não chegou, mano. Caraca, velho.
Beleza, vem pra cá. E é isso. Pronto. Vamos lá, vamos lá. Achar mais cana aqui, velho. Tem que achar mais cana aqui, mano. Bom, já me localizei. Aqui é o dos Ryugas, então fica pra lá meu bagulho. Nice. Nice, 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 nice. Come o bolo. Nossa, mano, eu tô muito frenético, né, velho? Vem pra cá. Ó o Drunk. Ó o Drunk, tá de cana aqui também. Drunk tá de cana aqui também. Caraca, o Drunk. Drunk teve a mesma ideia que eu. Caraca, o Drunk teve a mesma ideia que eu. Aqui tá ali. Can. Beleza, então. Vamos olhar bem. Cana aqui. Nice. Leva. Beleza. Pronto. Safe. Cara. Aí. Boa. Entra ali. Tá, não sei. Não faz a minha ideia quem seja, velho. Mas o Inê deve estar mais forte, mano. O Inê já deve estar rushando no Super Saiyajin 2, mano. Provavelmente o Inê já está rushando no Super Saiyajin 2, mano. Certeza, certeza que ele deve estar rushando no Super Saiyajin 2, mano. Cara, é impossível ele não estar rushando no Super Saiyajin 2, mano. É muito possível, mano. Inê. Tá, vamos pra cá, vamos pra cá. Esse galera. Mano, se bem que. Mano, eu queria que o Saiyajin pegasse algum nível, né, mano? Será que o Saiyajin pega algum nível, galera? Eu não sei, mano. Cara, eu não vou conseguir derrotar ele, né? Aqui, Lua. Não, não vou. Cara, os mob tá muito difícil, velho. É um absurdo deixar os mob assim, forte assim, mano. É um absurdo, velho. É um absurdo, galera. É um absurdo, mano. Ó, que nem o Gotter. Eu não vou conseguir clicar nele, ó. Olha isso. Ó a vida desse miserável. Mano, é um absurdo, galera. É um absurdo, mano. Tipo, eu tô de modo jube e é um absurdo você colocar, tipo, não conseguir derrotar um bicho desse, mano. Cara, eu fico, tipo, perguntando, mano. Como assim, velho, mano? É um absurdo, mano. E aí, Yugi-Lu, mano? Sei lá, mano. Comenta no vídeo do Yugi-Lu pra não deixar aproximado assim, não, mano. Galera, é tipo, literalmente, é um absurdo, cara. 8, 16, tá? Preciso de 24, mano. 24 não, né, galera? Vou precisar de 20... Peraí, mais 9, 18... Mano, vou precisar de muito, velho. Nossa, vou precisar de muito. Se bem que eu já tenho uma Kagune grande... Não, não tem uma Kagune grande. Acho que eu precisaria matar mais dois Kaneki, velho. Se eu derrotar mais dois Kaneki, pode ser, talvez, que eu consiga. Opa. Os caras estão negociando aqui. De novo esses caras fazendo time, mano. De novo esses caras fazendo time, velho. Os caras não cansam de fazer time, não. Nossa. Lagou tudo. Meu Deus. Os caras não cansam de fazer time, não, mano. Os caras estão sempre fazendo time, velho. Beleza. Bom, tem que ver o que eu vou cantar, velho. Tem que derrotar um dos dois, velho. Porque se eu não levar um dos dois me leva, velho. É praticamente isso. Tem medo de chest, galera. Bom saber. Que? PVP 1? Oxe, mas não ficou de noite? Ih, rapaz. Isso que eu pensei. Oxi. Caraca. Bom. Já virou o dia? Cara, esse homem tá louco. Esse homem tá maluco. Nunca que virou dia. Esse homem tá maluco. Esse homem tá maluco. Tá maluco. Bom. Tá, já que é assim, eu vou ter que ir atrás, né, velho? Vou ter que rushar. Rushar em algumas pessoas que não sejam o Inê. E eu vi que o Inê tá pra lá. Então é bom pegar o lado oposto. Acho que tem Enderman. Tem muito Enderman na real. Mano, bom que o modo Júbilo é meio rápido, mas o Inê vai estar de saiadinha, né, velho? Ai. Opa. Espada da Adam, vale? Vale, né, velho? Beleza. 9 de dano. Acima de 16, não. Ah, a minha dá 9. Tá bem safe. Drunk deve ter liberado agora esse machadão, velho. Drunk deve ter liberado agora o machadão da Diane. Mano, eu não vou andar com ele na mão, porque ele é muito grande, né, mano? Ah, vai logo falar onde eu tô, tá ligado? Eu puxo ele pra mão quando eu for lutar contra alguém. Pera aí. O que o Drunk tá falando lá? Ah, legal. Legal, legal. O que? O que, o que? O que, o que? Opa. O Indy levou os dois, o que, o que? Cara, na real, nem tô pensando tanto em lutar, tá ligado? Eu quero evitar o confronto com o Indy. Porque eu acho que vai ser mais, tipo, importante pra mim eu farmar do que eu lutar contra o Indy, tá ligado? Vai ser bem mais importante pra mim eu farmar, mano. Vai ser muito mais importante, tá ligado? Vai ser 10 vezes melhor. Porque lutar contra o Inê, eu só vou lá perder recurso, tá ligado? Agora se eu ficar aqui farmando, mano. Nem que seja ficar batendo no vento, mano. Que nem agora, eu tô segurando aqui o botão e ele fica batendo no vento, tá ligado? Então, mano.
É melhor do que, sei lá, velho. Vim lá lutar, entregar o modo Jupe de otário. Tá ligado? E é isso, mano. E eu não acho mais Kaneki, velho. Não acho mais nem a pau Kaneki, mano. Seria bem importante se eu achasse Kaneki, velho. Que nem Kaguni 2 eu acho que ia ser um pouco mais forte do que o Jupe, mano. Eu não sei em que mundo o Kaneki ganha do Obito de Jupe, tá ligado? Mas bom, Yogilu ele é meio doido na hora de fazer modo. Beleza. Caraca, mano, eu não tô encontrando nada, galera. Nossa, velho. Meu Deus do céu, mano, tô encontrando nada, mano. Tô encontrando nada, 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 velho. Nossa, eu corro, corro, corro e não encontro nada, mano. Beleza, nada, né? É, galera, é complicado, mano. Nossa, no mapa não tem nada, mano. Não tem nenhum mob, não tem nada, velho. Cara, eu ainda vou dar de cara com ele, fica vendo. Tenho certeza que em algum momento eu vou dar de cara com esse homem, velho. Valeu, aqui não tem nada. Nada também. Em algum momento ainda vou dar de cara com esse doido, mano. Esse cara louco, mano. Esse louco. Galera, zoeira, tá, mano? Você é louco, pelo amor de Deus. Pelo amor de Deus, rapaziadinha, mano. Não vai achar que eu odeio o cara, não, mano. Pelo amor de Deus. Ele é louco, é, mas não odeio ele, não. Ele é nosso amigo. Beleza. Calma. Não tem nada. Caraca, cadê os Kaneki, véi? Mano, parece que o Kaneki sabe que eu tô atrás dele. Decidiu parar de spawnar. Crimson foi morto pelo Ine. Bom, então ali não é o Ine. É o Drunk. O Drunk tá correndo sem nada, mano. Pedindo coisa, mano. Drunk, não compensa nem eu matar ele. Não vou ajudar também não, mano. Não vou ajudar também não. Você é louco? Ninguém me ajuda nos guerras, véi. Óbvio que eu não vou ajudar. Beleza. Calma, calma, que não tem nada. Deixa eu ver, nada. Beleza, galera. Tá, tem nada. Tira. Meu Deus do céu, mano. Tá. Eu acho que o Ine deve estar um pouco preocupado comigo, mano. Porque ele sabe que desses meninos do Diablo, o que mais manja jogar sou eu, mano. Então eu tenho certeza que ele vai estar um pouco preocupado comigo. Mas eu não tô nem um pouco preocupado, tipo, em PVP com ele, na real. Na real, não, preocupado eu tô. Eu não tô com nem um pouco de vontade de tirar um PVP com ele, tá ligado? Não tem que provar nada, mano. Beleza? Vamos lá, bichano. Me dê coisas. Valeu. Vamos reativar meu modo aqui. Pronto, boa. Calma aí. Eu queria o Kaneki, mano. Putz, mano, eu rodei o mapa todo, galera. Eu não achei um Kaneki, mano. Eu rodei o mapa inteiro, mano. Inteiro, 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 mano. Eu não achei um Kaneki, velho. Nenhum, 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 nenhum Kaneki, mano. Cara, deve tá rodando a... Então. Que branco. Espero eu que não seja o instinto superior incompleto, velho. Que branco. Um Goku normal não lembro se dá um Ki branco. Se for só o cabelo Saiyajin. Sendo bem sincero, eu não lembro se dá o Ki branco. Se for só o cabelo Saiyajin, eu não lembro. Não lembro. Sendo bem sincero. Tá, mano, cadê o Kaneki, véi? Cadê o Kaneki, véi? Beleza. Se for só o Ki branco, eu não lembro, mano. Calma. E aí, galera. Tomar cuidado. Na real, também não posso ser tão bunda mole assim não, tá ligado? De andar no shift. Mas eu não acho um Kaneki, véi. Nossa, mano, galera, tô ficando bolado, véi. Nossa, mano. Tô ficando bolado, mano. Não é possível, esse guerra tá comprado, mano. Pra ter tanto azar assim, mano. Aí é o título do vídeo. Esse guerra tá comprado, véi. Não é possível, mano. Não é possível, mano. Caraca, véi. Galera, é impossível, mano. Olha o tanto que eu corri já. Eu não vejo um Kaneki, véi. Não tem um. Mano, não tem um Kaneki, véi. Beleza. Tá. Não vou ficar andando com o machado na mão, não. Mano, não tem um Kaneki, véi. Caraca, mano. É impossível, véi. É alguma energia, mano, que não quer deixar. Que não quer deixar eu ficar bem, mano. E fica vendo, eu vou estar andando assim, ainda vou dar de frente com ele, mano. Tá ali. Cã.
Nossa. Quem tá de invencível? Mano, vou tentar pegar esse invencível. Você pula lá. Isso. Isso, pula aí, batalha aí, batalha aí. Batalha aí, batalha aí. Beleza. Vamos lá. O câncer não vai deixar o cara fugir, né, velho? Pior que o Chris tá de invencível, né, mano? Não dá pra deixar esse louco fugir, não, mano. O cara tá de invencível, mano. O cara tá de invencível, velho. Não dá pra mexer nesse louco não, mano. Beleza. Só que... É, eles vão lutar. Isso, isso. Luta aí, luta aí. Luta aí, luta aí. Isso, luta aí, isso. Luta aí, luta aí, luta aí. Isso, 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 isso. Luta, perfeito. Perfeito, perfeito, perfeito. Perfeito. Luta, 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 luta. Beleza. Beleza. Vamos. Beleza. Vamos. Calma. Véi, eu não vou deixar o Chris sair com modo invencível, não. Não vou deixar o Chris sair com modo invencível, não. Pode dropar o que você quiser, Chrisão. Você não vai sair com modo invencível nem a pau, fi. Mas nem a pau vou deixar você sair com modo invencível. Nem a pau. Você acha mesmo que eu vou deixar você sair com modo invencível? Eita! Mano, eu não faço. Ele colocou modo em cima de modo? Mano, esse maluco é louco, véi. Ele colocou modo em cima de modo, mano. Putz, mano. Tá. E aí, Crisão? Pronto. Tá, eu quero só o modo. Deixa eu ver. Não, não limpa o chão, não limpa o chão, não limpa o chão, não limpa o chão. Diamante. Ah, peguei. Imortal. Boa. Aí, galera. Vamos ver. Força 5. Tá, esse aqui dá força 5, mano. Acho que o imortal não é mais forte. O Jubi não é mais fraco do que o imortal, não, mano. Deixa eu ver. Aqui dá força 5. Força 5, resistência 5. Qual a resistência que esse daqui dá? Resistência 3. É. Caraca, mano. O Jubi é mais forte? Ah, nem a pau, mano. Ele tava com... Mano, é que o Crimson também foi muito burro, mano. Ele tava com modo invencível e coloca um imortal por cima, velho. Nossa, esse cara é um... Mano, esse cara é um jumento, mano. Não, galera, desse cara aí, ele quebrou toda... Ele chutou o balde, mano. Esse cara chutou o balde, velho. Nossa, esse cara chutou total o balde, mano. O cara chutou total o balde, velho. Não é possível, mano. Bom, tem alguém aqui perto de mim. Beleza. Tem alguém aqui perto de mim. Tomar cuidado. Tem alguém aqui perto de mim. Beleza. Beleza. Boa. Tem. Mano. Ah, que ódio. Beleza. Já sei o que fazer. Ai. Beleza. Pronto. Aí. Nice. Boa. Mano, meu modo tá sem speed por quê, velho? Tá, eu não sei o motivo que meu moto tá sem speed, mano. Tive que reequipar, galera. Meu moto tá sem speed por algum motivo, mano. Cara, não sabia... Quem é? Ah, ele voltou então com o invencível. Ele voltou com o invencível, então. É, o modo invencível é forte, galera. Ele vai ser bem mais forte do que o Jubi, mano. Beleza. Mesmo acertando ele 10 mil vezes a mais. Cara, eu não sei como esse cara tinha outro invencível, velho. Beleza. Nossa, eu não sei como esse cara tinha auto invencível, velho. Não sei como esse cara tinha auto invencível, mano. Fábrica, eu vou falar. Fábrica. Nossa, mano. Esse cara é fábrica de moda, não é possível, mano. Nossa, mano.
Acabo de matar o cara volta com modo mais forte ainda, velho. Fábrica de modo, não é possível, mano. Fábrica de modo, velho. Fábrica de modo, mano. Eu mato o cara e ele volta com mais forte. Mato o cara e ele volta com mais forte. É fábrica, fábrica de modo. Vou voltar lá pro meu bagulho, mano. O cara tava com fábrica de modo, galera. Não é possível, mano. Virou fábrica de modo, mano. O cara fabricou modo. Fábrica de modo. Eu não tenho explicação, eu não sei isso. Beleza. Tô pior que eu perdi os bagulhos do Zumaki, galera. Mano, o esquema vai ser eu ficar hitando aqui, tá ligado? Até eu upar de nível de novo, mano. A esperança é eu upar de nível, velho. Tá ligado? Porque o cara ali tem a fábrica... Tem a fábrica de modo, mano. O cara lá tá na fábrica de modo, mano. Bom, vou ficar aqui irritando, velho. Vai ser a única forma. É o último modo dele, bom saber. Eu não sei o que eu pego no rank 3 não, galera. Eu literalmente não sei o que eu pego no rank 3 não, mano. Eu vou ficar andando por aqui, tá ligado? Cara, eu vou ficar, acho que, parado aqui pra não sentir fome também. É, mano, vai ser esquema, mano. Pra eu não sentir fome, tá ligado? Ficar parado aqui no shift irritando, mano. Porque é o jeito, é o jeito. Mano, o Crimson quer que eu me encontre com ele, eu não sei porquê, véi. Nossa, mas olha ele ali, mano. Tô na merda, véi. Crazy. Oi. Mano, como você foi um ótimo PVP, eu vou te dar uma paradinha também. Mano, não tinha nada, eu só queria um invencível. Achei que você tava de invencível, mano. Eu tava de... Valeu. Toma esses modos aí. Eu tava de invencível, só que é o seguinte. Eu peguei rank 1, tá ligado? Eu peguei, né, 30 Lucky Block. E aí nessas 30, além de pegar também o Star Platinum, eu peguei um Omni-Man, Invencível e outros lá, Imortal e Jubi. Peguei dedo Sukuna também. E aí o que eu fiz? Quando eu matei o Khan, eu tava de Invencível. Só que eu tinha outro Invencível guardado no meu Enderchest. Tô ligado. E aí... Você equipou modo em cima de modo, eu não entendi nada, mano. Eu equipei modo por cima pra não te dar Invencível. Eu só queria um Invencível, mano. Eu falei, mano, eu preciso de um Invencível. Porque meu modo é muito fraquinho. Cara, se eu te falar, eu acho que ele tá de instinto superior. Eu vi, não, ele tá de instinto superior. Ele tá de instinto superior, uma espada que dá fogo, mano. Ele matou aquela vez. Cara, como esse homem fez instinto superior em um dia... Não, em dois dias eu não faço ideia, mano. Porque, não sei. Mano, você tem que... Sabe o que você faz? Você precisa de, ao total, quantos Super Saiyajin 1? Beleza, 1, 2, pra fazer o 2. Você precisa de 1, 2, 4 pra fazer o 3. Mais 6... Mano, você precisa de 12 Super Saiyajin 1. Nossa. O cara é muito simples. 12 Super Saiyajin 1, 10 Super Saiyajin 2... Eu não sei, mas ele brotou de instinto superior pra cima, mano, de mim e eu morri. Então, a minha pergunta é, será que o pano de rank a gente pega o instinto superior, mano? Acho que não, não sei, mano. Por quê, velho? Mas talvez a gente, o pano de rank a gente pegue, tipo, Super Saiyajin, essas coisas, esses modos. Assim. Não, isso sim. Algum Saiyajin a gente tem que pegar o pano de rank, porque ou esse homem pegou o pano de rank ou ele é o rei do farms, mano. Não sei, mano. Só que eu vou pra rank agora também. Eu também tô pano rank, porque, velho, instinto superior... Mano, instinto superior você tem que fazer, acho que é o total, mano... Uns 14, 15 modos, velho. É, e eu já cheguei com o pé na porta. Eu já cheguei matando geral. E não, é, isso, é que você teve a sorte, mano. Você acredita que... Mano, eu peguei muita coisa, velho. Então, você foi a única pessoa, eu acho que foi você, o Kratos e o Inê, que conseguiu pegar modo bonus luck, mano. Porque, tipo, o Kratos pegou o Invencível e conseguiu morrer pro Inê de Jubi. Não faço ideia como. Porque, bom, o Invencível é bem mais forte. O Inê pegou Jubi, eu peguei o Jubi no segundo episódio. E você no primeiro... Você no primeiro pegou Invencível. Se você pegasse, mano, o Omni-Man, vai falar que seu cara é o mais sortudo do mundo. Eu peguei. Então, só falta você falar que tem o Saitama, que é o mais raro de vir. Não, não tem. Tá. Mas eu peguei o Omni-Man, que eu morri pro Inê. O Inê pegou meu Omni-Man e eu tava com dois Invencível. Tô ligado. E Imortal. Então, e dedo tipo... Sukuna, porque eu peguei, tô com dois dedos Sukuna. Ah, dedos também eu tenho, só que, então, eu vou usar pra Crash pra fazer ele completo, tá ligado? Então, já tô com dois, mano. Quanto mais dedo que eu pegar, melhor. E já vou pano de rank? Que filho, nossa senhora. O próximo rank também é 30? É 30 luck? Cara, não faço ideia quanto é, não. Mas é capaz de nem luck vir, tá ligado? Ah, mano, mas será? Mas eu acho que vem sim, mano. Eu acho que vem sim. Vem, mas pelo menos eu estourei nisso. Mano, só não sei porque eu não peguei seu Star Platinum. Ficou atrás de mim, só que eu não veio. Não, fica comigo. Olha aqui, ó. De qualquer jeito, ó. Nossa, sério? Aham, ele fica comigo. É, de qualquer jeito. Ô, Crazy, o bom que a gente tem... Eu vou falar essa parada de novo, mas a gente tem inimigos comuns. Então, qualquer coisa, se você precisar de ajuda, só me chama. Não, você também, mano. Mas, bom, não vai me trair dessa vez, né? Porque a última vez você falou... Não, não. Cansei dessa vez de traição. A última vez você falou isso, você juntou com esse inimigo comum e me bateu, né, mano? Cansei dessa vida de trair. Eu sou uma pessoa nova. Sou Crazy 2.0. Crazy 2.0, então.
Então é isso. Beleza, então, Cris 2.0, quero só ver, velho. Bom, Crisão, eu vou terminar de farmar aqui e vou ver se no próximo rank up eu consigo pegar Luck, tá ligado? É, tô tentando aqui já pegar, eu tô com 2 mil rank points, mas é isso, Cris, eu vou te deixar aí, pegar seus points e eu vou tentar sobreviver. É isso, vai lá, mano. Caraca, mano, esse homem aí é maluco, velho. Pô, peguei o crafting table, não? Bom, quero crafting table, né, galera? É sério que eu não peguei o crafting table? Ah, mano, eu não quero ficar deixando o crafting table pra trás, tá ligado, galera? Pronto. Agora tem crafting table. Não quero ficar deixando o crafting table pra trás, não, rapaziada. Vai ser ridículo se eu deixar o crafting table pra trás, mano. Bom, galera, como eu perdi nível e antes de eu acabar o vídeo, o que, que eu vou fazer? Eu vou abrir esses skins aqui, tá ligado? E é isso, mano. Eu vou ver o que eu consigo fazer. Ou vem um modo interessante, mano. O que, que é isso aqui? Adão, velho. Eu não sei se é um modo bom não, Adão, mano. Cara, eu vou ver se vem algum pelo menos interessante com Saitama. Mano. Nice. Vem o Omni-Man. Beleza, vem o Omni-Man. Eu vou ter que fazer alguma coisa pra pegar o Dragon Ball, mano. Vou pegar o cabelo do Goku, mano. Então eu vou fazer alguma... Mano, eu vou ter que fazer alguma coisa, galera. Porque eu vou querer rushar logo no Saiyajin. Mas, bom, eu tenho esse daqui ainda. Ah... Cara, agora eu tive uma ideia, galera. Se liga no que eu posso fazer. Beleza, peguei uma deidade. Beleza, peguei um olho de deusa, galera. Vamos lá. Calma. Menos escolha. Beleza, vai faltar só um, se pá. Vamos lá. Que deidade. E pronto, galera. Dois. Mano, se eu tivesse mais um menos escolha, velho. Beleza, depois eu vou ter que achar só uma Elizabeth, mano. Eu vou ter que só achar uma Elizabeth. Agora, galera, o que, que eu faço? Calma. Deusa nível 2, eu deixo 2. Deusa nível 2. Agora, o que, que eu falto pra fazer a deusa nível 3? Dessa daqui, galera. Bom, vou pegar algumas. Beleza? Peguei 2 aqui. Agora deusa nível 3, galera. Deusa nível 3. Ah, precisa de 2 olhos e a divindade. Nossa, galera. Deixa eu ver aqui. Divindade suprema. Cara, não é difícil de fazer, não, galera. Eu quero ver a força disso aqui. Não de... Mano, não é difícil de fazer, não. Espero que seja mais forte do que o Jubi, por favor. Ah, é mais fraco. Bom, vai servir pra craft, então, galera. Isso aqui só vai servir pra craft, velho. Eu quero ver se eu consigo também fazer alguma coisa com o pecado do orgulho, tá ligado? Acho que nem o T1. Vamos ver como faz o T1. Bom, é, com o pecado do orgulho, né? Mas não apenas com 2 pecados do orgulho, velho. É, meio complicadinho, galera. Mas, bom, vou deixar tudo aqui. 2 do Miniman. Deixa esse machado. Mortal. É, galera. Bom, eu posso dizer que eu não tô mais tão ruim, véio, que agora eu tenho um Omni-Man. E o Omni-Man é um pouco mais forte do que o normal. É, mas ainda tô bem fraco, galera. Vou ter que fazer alguma coisa pra ficar mais forte, mano. Então, é. É isso, galera. Vamos ver se eu vou ter sorte no próximo episódio. Acho difícil ter sorte? Acho, mas é. Vai ser o jeito, galera. Então, bom, a gente se encontra no próximo episódio, rapaziada.